Gente, prazer, me chamo Isabela Dornelas, esse é mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu vou testar essa escovinha aqui da Britânia, eu vou deixar aqui o nome dela passando aqui pra vocês e o preço que eu paguei também, que eu paguei não, né gente? Porque foi o seguinte, essa escova minha mãe queria de presente e aí a gente deu de presente pra ela, o pessoal aqui de casa. E antes da gente comprar, a gente viu alguns reviews aqui na internet sobre a escova, um cabelo mais ralo, mais curto, ela é o ideal. Mas aqui em casa todo mundo tem um cabelo bem grosso. Minha mãe tem um cabelo mais curtinho, mas minha irmã já usou, eu já usei, minha mãe já usou e todas funcionaram. E aí vocês já sabem, né, que meu cabelo é grande. E deu certo. O cabelo da minha irmã é ainda mais cheio que o meu. E deu certo também. Sim, funciona. Mas uma dica é começar a secar com a escova com ele muito molhado. Porque senão eu acho que não vai secar direito, vai demorar muito, então assim, deixa ele mais úmidozinho pra secar. E com cabelo seco também dá certo, e eu testei aqui no vídeo pra vocês, eu fazendo com o meu cabelo já seco, e eu também molhei o cabelo no vídeo pra poder mostrar pra vocês que funciona com o cabelo molhado também. Essa escova é super prática, simples assim de usar, e ela é bem grande, gente, bem grande, olha, ela é bem grande, bem pesada. O cabo dela é super longo, calma aí. O cabo dela, gente, é enorme, olha. E vocês sabem que eu não sou de secar o cabelo, só que agora tá bem friozinho na cidade, vocês também tá frio, porque aqui, gente, na minha cidade, nem faz frio e tá frio. Então, assim, isso ajuda muito pra poder não deixar a gente dormir com o cabelo molhado e também não deixar ele ficar sujo por muito tempo. Então, a gente vai acabar recorrendo pra secar o cabelo, porque fica muito mais fácil, né, gente? Muito mais prático. Mas é isso, eu deixei ele secar natural pra poder testar aqui a escova com vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Não se esquece de se inscrever aqui no canal. Sem mais enrolação, vambora. Olha, eu acabei de passar e já dá pra ver a diferença, tá vendo? Olha aqui, porque essa parte aqui, ela é ondulada e essa parte aqui já tá bem mais lisinha, né? Então já dá pra ver a diferença. Já dá pra ver que ele tá bem mais lisinho, bem mais uniforme, assim, sem frizz. Vou terminar agora pra mostrar o resultado final. Eu fiz com o cabelo seco. E dá muito aspecto de cabelo secado no salão. Agora eu vou dar uma molhadinha pra poder mostrar pra vocês que também funciona com cabelo molhado. Porque eu já testei uma vez com cabelo molhado, pra vocês verem que dá certo. Ó, meu cabelo já tá aqui molhado, bem lindo, né? E eu vou mostrar pra vocês que dá certo também com cabelo molhado. Mas eu já tinha testado no cabelo molhado também e deu certo. E aí eu molhei um pedacinho pra vocês verem que funciona. Porém, se você tem um cabelo muito grande e cheio, como é o meu, vai demorar bastante pra você secar ele. Então eu recomendo que você bata o secador normal ou deixe ele secar um pouquinho, porque aí na hora que você for passar a escova vai muito mais rápido do que você já deixar ele bem molhado e vim passar a escova, porque vai demorar um pouquinho pra secar. Agora, se o seu cabelo for fino e curtinho, acho que vai secar super rápido. Super aprovada a escova. Eu já sequei ela com o cabelo molhado e dá certo, seca. Vai demorar um pouquinho,
mas dá certo, é bem prática. E eu vou deixar um link aqui na descrição do vídeo, o link da escova, tá bom? É isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo, não se esquece de se inscrever aqui no canal. Até o próximo vídeo, tchau!